Hoje nós vamos tentar acertar a moto, rapaziada. Então vamos lá, hoje eu vou acertar, hein? Vou acertar de novo. Vamos lá de novo. Consegui. Agora eu consigo, hein? Eu confio em mim mesmo. Meu Deus, foi quase. Agora eu consigo, hein? Depois daquela cagada, ó, no 3, 2, não, 3, não, 3, 2, 1 e... Puta que lá, né? Meu Deus. Vai. Vou até se aquecer. Bora. Fica aí ligado pra parte 2, viu?